Estou de volta com mais um vídeo. Hoje eu vou fazer pudim feito com doce de leite. Você que está assistindo o vídeo, deixa o seu like. Se não é inscrito no canal, eu convido você a se inscrever e ativar o seu sininho. Assim você fica por dentro das novidades do canal Cássia Ternura. Esse pudim, ele é saboroso, pessoal, feito com doce de leite. Eu utilizei o doce de leite que eu fiz de leite condensado de caixinha. Já tem vídeo aí no canal mostrando como fazer esse doce de leite, pessoal. Vale a pena você conferir. Porque para fazer esse pudim é preciso você ter o doce de leite, tá bom, pessoal? Acompanhe o preparo, porque esse pudim é uma ótima sobremesa para você estar servindo aí para sua família. Vamos lá. Oi, pessoal! Olha quem está aqui! Você está com a mamãe? Olá! Oi, pessoal! Deixa o like! Mostrar para vocês os ingredientes que eu vou usar para fazer o pudim de doce de leite. Aqui eu tenho uma forma caramelizada, 3 ovos, um copo de 200 ml de leite e o doce de leite. Esse doce de leite, pessoal, eu cozinhei na panela de pressão uma caixinha de leite condensado. Se você tiver o doce de leite já pronto, pode usar, tá bom, pessoal? Esses são os ingredientes que eu vou usar para fazer o pudim de doce de leite. Super fácil de fazer e fica saboroso. Thank you.
só, pessoal, terminei de bater os ingredientes. Essa aqui é a minha forma própria para pudim. Se você não tiver essa forma, você pode adaptar em uma panela com água. Aí você coloca, né, o pudim em uma forma redonda, passa o papel alumínio e leva para cozinhar em banho-maria. Como eu tenho essa forma aqui, ela é antiga, mas ela é ótima, viu, pessoal? Eu vou estar cozinhando o meu pudim de doce de leite nessa forma própria para pudim. Vou deixar o pudim cozinhando por 30 minutos. Assim que ficar pronto, eu vou deixar ele esfriar naturalmente na forma e vou levar para a geladeira. Aí depois eu mostro para vocês. Agora eu vou experimentar o pudim de doce de leite. Pessoal, eu vou continuar comendo o meu pudim feito com doce de leite. Espero que vocês tenham gostado. Continuem ligadinhos no canal Cássia Ternura para conferir novas receitas. Espero vocês nos próximos vídeos. Um beijo e um abraço ternurinha para cada um de vocês. Tchau!